Você, se fosse presidente, você, Mitico, se fosse presidente Vacina. e fosse uma pessoa séria, deveria fazer. Bom, você não é obrigado a entender de porra nenhuma, correto? Uhum. Ele já fala que não entende de porra nenhuma mesmo. Mas você, então, chama o seu ministro da saúde, convoca um grupo de cientistas, que nós temos muitos cientistas bons, sabe, convoca os secretários de saúde dos Estados, você cria um comitê de crise, e esse comitê de crise passa a orientar a sociedade brasileira. Então toda vez que for para a televisão, o comitê de crise é dizendo: olha, é isso que tem que fazer, tem que comprar vacina. A vacina é muito importante, então tem que comprar vacina. Vamos gastar o que tiver que gastar para comprar vacina. Tem que usar máscara, é obrigado a usar máscara. Você precisa efetivamente parar de participar de balada, parar de passar, sabe, querer fazer festinha. Não dá, cara. Você tem que viver a vida inteira, não perca, não perca a sua vida. Se você tivesse um governo sério, isso teria acontecido. Agora você tem um governo que achou que era uma gripezinha. Você tem um governo que achou que usar máscara ficava, virava homossexual. Você tem um governo que acha que tomar vacina vai, vai, vai virar AIDS. Sabe? Então você tem, você tem um, um psicopata Sabe, Mentindo para o país com fake news todo dia, não é normal. Então, nós precisamos recuperar a esperança. Você veja uma coisa: eu fui agora para a Europa. Eu fui só para mostrar para essa gente como é que o Brasil pode ser governado. Você mostrar que o Brasil é um país respeitado, o Brasil é grande, o Brasil tem 215 milhões de habitantes. Quando eu estava no governo, o Brasil era a sexta economia do mundo. O Brasil agora é a décima terceira economia do mundo. O Brasil tinha muito respeito. A China respeitava o Brasil, a Rússia respeitava o Brasil, os americanos respeitavam o Brasil. Agora, quem que respeita o Brasil? Ninguém quer vir aqui conversar com esse cara. Esse cara vai para reunião, ninguém conversa com ele. Ou seja, então o povo brasileiro fica desesperado porque ele não se sente representado. E esse cara só sabe fazer gesto de arco. Ele acha que a solução está em vender armas, facilitar a compra de pistola, facilitar a compra de rifle. Daqui a pouco ele está distribuindo granada para a molecada brincar na escola, sabe? Quando, na verdade, ele deveria estar tá pensando em distribuir livro didático na escola. Sabe? É isso que ele deveria estar tá pensando. Mas não pensa. Então a desesperança é muito grande. Então nós precisamos tentar reativar a esperança nessa pessoa.